Como é que é, pessoal? E o Toa daqui, mania, que estamos agora aqui a fazer uma nova gravação. E exatamente através do meu telemóvel. Um LG. Okay. Nada de divulgar. Nada de divulgar, LG. LG. G Flex 2. Pois é, estamos aqui já a patrocinar LG. Bem, pessoal, daqui, mania, vamos fazer então aqui uma pequena introdução. É assim, para ver. Podem ver que eu tenho aqui o meu pano verde atrás, que é onde eu faço as gravações dos vídeos. Ao qual não gosto de mostrar a parte de trás do quarto. Entretanto, temos aqui o meu Core FX, o meu colete, ao qual não vou explicar. Apenas comprem, testem, é um grande colete para jogadores, para gamers, especialmente para ti. Entretanto, também faço as minhas gravações em termos de áudio, com aqui o meu microfone aqui. Depois façam review deste microfone. As descrições do material que eu uso está tudo na descrição e na parte de baixo, está bem, hein, pessoal? Está bem, está bem. Entretanto, sabem o que eu ouvi dizer? Ouvi dizer que há um novo jogo na Steam em fase beta e de Borla. Pois é, de Borla. E chama-se Battlefield 5. Pois é, meus amigos. Estamos aqui hoje para fazer um review do jogo Battlefield 5. E sem demora. Ok, vamos só demorar mais um bocadinho que eu ainda tenho algo para vos dizer. Não se esqueçam de fazer share, fazer like e subscrever o meu canal, porque muitos mais vídeos irão acontecer brevemente num cinema PS5. Fiquem com Battlefield 5. What's up, guys? This is the Maniac, MK for the kill. Don't forget to subscribe, to share, to like my channel. Holy shit! Gotcha. We are losing a... Holy shit! Now taking objective data. Rest in pieces. Sights on you!
Gotcha. In pieces. E como é que é, pessoal do YouTube? Daqui Mania Cam Cap. Espero que tenham gostado do vídeo que acabaram de visualizar. Entretanto, não se esqueçam de ver os meus outros vídeos que estão ali no canto direito, superior. E também não se esqueçam de subscrever, que está no botão abaixo. Não se esqueçam de subscrever aí no meu canal. E de fazer share, fazer like. E desde já agradeço a todos aqueles que já subscreveram ao canal. Um grande abraço e fiquem bem. E beijinhos à família.